tipos de passageiros dentro de um avião. E eu tô tão feliz porque a irmã deixou participar do quadro dela. Aposto que vocês já viram um monte de coisa surreal. Imagina a minha irmã que trabalhou 10 anos dentro de um avião. Gente, não dá pra acreditar. Não mesmo. Cada barbaridade que eu vivi naquilo. É terrível. E a gente vai mostrar pra vocês a partir de agora. E mostrar também o que você não deve fazer dentro do avião, porque é muito, muito chato. Muito chato. E os passageiros ficam muito bravos. E os passageiros também, viu? Porque eu fico puta da vida quando as coisas acontecem. Eu vou começar. com um passageiro. Um tipo de passageiro que eu sei que a Maíra é. Aquele típico passageiro que pede um copinho de água pro remédio. Comissária, será que você pode arrumar pra mim um copinho de água só pra tomar meu remedinho, senão eu vou vomitar? Vocês já viram esse tipo de passageiro? Gente, não precisa mostrar o remédio. Não precisa falar por que você quer água. Simplesmente peça um copo de água. Passageiros que roncam o voo inteiro. Quem merece isso? Isso tira qualquer um do sério, gente. Não, e eu tenho uma coisa pra contar pra vocês. Um dia tava eu linda e maravilhosa servindo um lanchinho e um passageiro, gente, sem brincadeira. Era um ronco, mas era um ronco. E ele tava lá. Eu olhava pra mulher do lado e ela só me olhava assim. Me salva daqui, me tira daqui que eu não tô conseguindo. Eram horas de voo. O que que eu fiz? Eu super solícita, simpática, falei, cutucou ele, agora. Quer mudar de lugar? Como dizendo, esse cara roncando, né? Sabe o que que ela falou pra mim? É meu marido. Então tome cuidado. Aquele passageiro que embarca primeiro, só que ele tá sentado lá no final do avião, o que que ele faz? Ele entra no avião e quer colocar todas as bagagens dele nos primeiros compartimentos do avião, gente. Não! Não faça isso, não, gente. Não faça isso, porque as últimas pessoas que vão entrar, que vão sentar ali na frente, não tem lugar pra colocar as coisas. E outra, que sobra tudo pros comissários. Porque olha, eu cheguei, não deu lugar aqui em cima. O que que a gente tem de culpa disso, gente? Fala pra mim. Nenhuma leva, não. Saco. É um saco. Passageiros que querem trazer a casa dentro de um avião, gente. Na mala de mão, na aeromoça. Na mala de mão. Bagagem de mão, gente, tem que ser uma coisa pequena. Lembre-se, vocês estão embarcando num avião que tem outras pessoas com bagagens. Você não é dono do avião inteiro. Aquele passageiro que te pede tudo dentro do avião. É fone de ouvido, é balinha, é aguinha, é suquinho, é bolachinha, é absorvente. Hã? Gente. Não. Para tudo, irmã. Não é padaria, não é restaurante, muito menos farmácia. E aqueles passageiros com celular pra decolar, durante o voo e pra pousar. Que trabalho que dá. Ai, eu acredito. Ai, gente, tô aqui dentro do avião. Oi? Senhora, pode desligar rapidinho, o celular? Rapidinho. Ai, gente, não, comissária, que tá falando comigo, que desliga o celular. Senhora, o celular. Oi, só um minutinho. Vai decolar. Não, não posso desligar agora. Ei. Senhora. Ai, tá bom. Gente, ninguém merece esse tipo de passageiro. Se não pode, não pode. Vocês têm que seguir as regras. Se o comissário estiver te pedindo,
para, não queira discutir com ele, isso é muito chato. Nossa, eu fico puta também quando eu vejo que alguém não desliga o celular do meu lado, porque aí eu tenho certeza, gente, que alguém vai cair. Gente, e você? Bom, agora eu vou falar pra vocês de um típico passageiro que a Maíra adora. Ai, qual, irmã? Aquele gato gostoso que senta do meu lado. Só passageiros peidorreiros. Conta, Maíra, pra gente todas as suas experiências dentro de um avião com esses passageiros. Gente, sério. Tira bem dos outros, ninguém merece. Eu vou contar uma que foi a mais marcante pra mim, que eu acho que eu lembro daquele.